gostaríamos de contar para todos vocês a formação desse coletivo por meio do qual as instituições assumiram a sua responsabilidade no cuidado com a população neste período delicado de pandemia. A Faculdade de Tecnologia de Itajaí é mais uma unidade do Centro Paulo Souza, cujo objetivo, cujo papel é atender às necessidades da comunidade local. A parceria entre o Poder Judiciário e a FATEC de Tatuí é antiga, em especial para a implementação da justiça restaurativa e para outros projetos, como a transformação de máquinas caça-níquel em equipamentos para a população. Recebemos a demanda para a construção de respiradores devido à pandemia e à necessidade do país como um todo. E logo no início da pandemia, nós pudemos constatar a ausência de um equipamento fundamental, que eram os ventiladores pulmonares, e o alto custo desses equipamentos daí decorrente. Mediante as necessidades em relação à pandemia, nossa ideia de colaborar com esse problema foi desenvolver para apoio à respiração pulmonar. E ao ver o avanço rápido que o coronavírus estava tendo no mundo, e ver também que muitas faculdades israelenses e dos Estados Unidos estavam trabalhando em projetos de respiradores, porque a China fez um comunicado que o melhor jeito de combater as mortes pelo coronavírus era através do uso de respiradores. Aí eu fui pesquisar e vi que na produção desses respiradores vão muitas peças que não estão disponíveis no mercado. E fiquei surpreso quando nós fomos desenvolver os sensores, os microsensores que nós precisávamos desse projeto. E aí deparamos que nacionalmente não tem nenhum fabricante. Fomos buscar isso fora. E aí, coincidentemente com a pandemia, desapareceram todos esses componentes, né? E além do alto custo que isso levou. Eu comecei num projeto que usava peças que são muito mais fáceis de se encontrar no mercado. Também não usa o AMU, que é um dos componentes da maioria dos respiradores, que acaba acarretando na contaminação de mais funcionários da saúde e de mais pacientes. Eu vejo que isso foi uma grande alerta para a gente abrir os olhos para pensar de repente no desenvolvimento desses componentes. Mas isso a gente precisaria assim, de um investimento, de um laboratório voltado para esse tipo de tecnologia e pesquisa, né? E o recurso humano nós temos, que são os nossos alunos. E ele é um projeto de baixo custo e que demora muito pouco para ser feito, para ser montado. Os alunos apoiaram a ideia, construímos esse equipamento que está em proposta para a industrialização. E hoje, depois de muito trabalho, temos um protótipo, um respirador, seguindo todas as normas de construção, necessitará ainda passar pelos testes da Anvisa para que possa alcançar a escalabilidade. A nossa participação nesse projeto foi no sentido de elaborar o projeto para a captação de recursos para a aquisição dos produtos que iriam fazer parte do protótipo de bancada e do protótipo de produto. E agora seguiremos com os próximos passos, os testes laboratoriais e o registro na Anvisa, até chegarmos à produção em escala por meio de empresas parceiras, para que esses equipamentos cheguem onde nós queremos que eles cheguem, que é o sistema de saúde, e em especial as pessoas infectadas de forma mais gravosa pelo coronavírus. A associação participa do projeto, uma vez que a FATEC, como uma instituição pública, ela tem mais dificuldade para poder adquirir com mais rapidez esses produtos. Nós viemos para agregar nesse momento na elaboração do projeto e para a aquisição dos produtos para fazer parte dos protótipos que iriam ser desenvolvidos. E agora a gente começa uma nova fase, com a conclusão do protótipo de bancada, com a confecção dos protótipos de produto para os testes laboratoriais, para os testes clínicos, e em paralelo a gente caminha para a documentação necessária para a aprovação do equipamento na Anvisa. E agora a gente quer convidar o empresário, o industrial, que se interesse em ajudar nessa empreitada também tão necessária para a construção desse equipamento
e disponibilização para a comunidade. E como contrapartida, a gente pede que uma cota desses equipamentos seja distribuída para as prefeituras aqui da nossa região a um preço de custo. Os professores e os alunos da FATEC, com a grande expertise que tem em termos de tecnologia, desenvolveram um projeto de excelência e chegamos até este ponto em que temos um protótipo de um ventilador pulmonar. Então, mais uma vez, a FATEC Tatuí está aqui cumprindo o seu papel diante da comunidade. E o equipamento vai poder ser explorado comercialmente, né, além disso. Então, esse é o convite que eu quero fazer para você que está assistindo esse nosso vídeo.